Pitoba comeu leite em pó todinho da lata, Zé. Mas, rapaz, eu comprei essa lata de leite ontem. Isso aí é porque tu deixa essa lata de leite em cima da mesa, Zé. Eu lá sabia que esse menino ia comer esse leite todinho. Mas, rapaz, que zoada é essa? Eu escutei uma lapada de sítio lá no canto da rua. Fui eu dei uma lapada no Zé Pitoba de novo. E o que é que ele fez? Comeu leite em pó todinho dessa lata aqui. Ave Maria, vocês não cansam de bater cabeça com esse menino. Eu vou comer meu pedaço de bolo que eu deixei lá no fogão. Eu não sei que pedaço de bolo. O Zé Pitoba já comeu faz tempo.